E aí pessoal, beleza? Começando mais um vídeo aí da RD. Você que é novo no nosso canal aí, se inscreve, ativa o sininho pra quando eu soltar um vídeo no YouTube, o YouTube te notificar que chegou um vídeo aí pra você, beleza? Então vamos falar aqui de uma Spin 1.8 2014. Vamos fazer aqui uma limpeza do TBI. Como vocês veem aí, tá bem sujo. Vamos também trocar aqui essa válvula termostática, ela já tá com vazamento, tá bem merejado. E vamos também trocar a bomba d'água. A parte de baixo ela tá com a marcação de vazamento de água. E também vamos remover o tanque de combustível para trocar a boia do tanque. Como mostrar aqui para vocês que não tá funcionando, não tá marcando combustível. Vou pegar o contato aqui, ó. Olha lá, ó. Não tá marcando. Vamos fazer a remoção do tanque de combustível para ver o que está acontecendo lá. Beleza? Provavelmente seja só a boia mesmo. E também a gente desmontou aqui uma Scenic, a Renault Scenic, deu pau no motor, rodou bronzina, a gente pegou, mandou, já desmontamos, mandando um bloco aí para retífica. Estamos esperando aí o que afetou lá para poder mandar com o cliente, mas rodou bronzina, provavelmente o Vira ali comeu, vamos ver o que eles vão decidir fazer, beleza? Se vai dar retífica ou se vai ter que trocar por outro novo, beleza? Space Fox aqui também estamos aguardando no cabeçote. Zafira aqui já chegou as peças. O bloco já está aqui, ó. Vira. Tá tudo aqui bonitinho. Tô só esperando o cliente trazer algumas peças para poder fazer a montagem, beleza? Então vamos seguir firme na manutenção aqui na Spin. Aqui pessoal, fazendo a desmontagem, como vocês veem, ó. Eu coloquei a pressão ali no sistema, aqui ó, tá com marcação de água. E aqui como vocês veem, o sensor já tá meio que enferrujado, mas não é porque tá vazando mesmo. Beleza? Isso aí pessoal, seguir firme aí, tem mais carro para chegar. Interessante, né pessoal? Aquela marcação é de uma bomba antiga, trocar a bomba, entendeu? Quando desmontei eu consegui ver melhor, né, a bomba. Então assim, a bomba ela é nova, ela é zero. Ó, eu tirei aqui, ó, se você ver lá, ela é nova. Na capa fica a marcação antiga. Eu pensei que tava vazando, mas não tá. Então assim, a gente não vai trocar essa bomba d'água. Mas interessante que esse carro ele veio de agência, né? O rapaz comprou, mas estava fazendo barulho. A gente suspeitou da bomba d'água, né? Então quando a gente desmonta a gente consegue ver e ter assim, uma visão melhor. Mas quando eu desmontei me chamou a atenção essa correia. As lateral dela estão comida, entendeu? Colocaram uma correia nova, né? Da Power Grid. Então uma correia boa, entendeu? Colocaram uma correia nova. O que aconteceu? Colocaram uma correia nova num rolamento ruim. É complicado, é muito difícil de entender um negócio desse. Rolamento tudo soltando aí a graxa, fazendo barulho. Eu não sei se vou conseguir fazer aqui pra vocês, mas aqui já dá pra ver. Eu tô sozinho, então assim, é muito difícil. Por que não colocou logo um rolamento novo, já pra deixar o carro tudo zero, né? É porque esse rolamento deve ser um pouquinho caro, na faixa aí de uns R$190, R$180. A correia que é barata, entendeu? Então eles falaram que vamos trocar a correia e colocar um rolamento, deixar o rolamento que tá, entendeu? Mas aí tá fazendo barulho, né? Vocês veem aqui, ó, vazando, saindo graxa, expelindo para fora. Mas é complicado, pessoal. Então a gente vai mandar mensagem pro cliente, avisar que a bomba d'água dele tá boa. A gente deu uma olhada, uma visão melhor. E agora a gente vai passar para ele essa correia dentada aí. Não vai ter jeito, vai ter que trocar mesmo, entendeu? Mas a carcaça aqui, a válvula termostática tá vazando mesmo, não tem para onde correr. Beleza?